Viva que está começando o Cartão Vermelho, edição 86, neste dia 9 de abril, o Dia do Aço. Mas por que o Dia do Aço? Depois, mais tarde, nas efemérides, José Trajano vai detalhar um pouco mais o porquê o Dia do Aço. Mas é o dia da fundação da famosa Companhia Siderúrgica Nacional, que foi mais ou menos, mais do que menos, o que Getúlio Vargas exigiu dos americanos para botar o Brasil na guerra. Mas depois Zé Trajano falará mais sobre isso. Fato é que está começando um cartão vermelho logo depois de um dos grandes jogos, não apenas do ano, já diria que da década, poderia dizer até que do século XXI. Real Madrid 3, Manchester City 3. Vamos esmiuçar esse jogo, como vamos esmiuçar também Arsenal 2, Bayern Munique 2. Rodrigo e eu vimos mais o jogo de Madrid. Zé Trajano viu apenas e tão somente, por razões mais ou menos óbvias, o jogo Aí de vai. Londres. Bom, vamos falar do Corinthians na Copa Sul-Americana. Saibam vocês que o Corinthians está na frente, ganhando de 1 a 0. Gol de quem? Gol de quem? Do nosso Romário. O Romero, que é o jogador de melhor posicionamento dentro da área que o Corinthians tem. Ele não satisfeito em já ter feito 1 a 0, ele deu o segundo gol na marca do pênalti para o Yuri Alberto, que furou. Que furou parece coisa de Kfouri, não é? O Yuri Alberto, bom, não vou falar do Yuri Alberto. O Grêmio está jogando também na Arena Grêmio e está perdendo dos chilenos o Huachipato. Eu não sei se o nome é exatamente esse. O Huachipato? Acho que é. Muito bem. O Fluminense jogará às 9 horas da noite no Maraca contra o Colo-Colo. Vamos falar ainda sobre o um novo contrato do TV de TV do Flamengo com a Globo. Está havendo uma certa crise nessa questão. É, questão é uma maneira fina de falar questão. Nessa questão está havendo uma certa crise e Rodrigo Matos está preparado para digeri-la para você. E vamos especular sobre o que será do Palmeiras sem o Endrick. Pergunta que não deixa o nosso Rubão Lisboa dormir. Há dias, desde a conquista do Campeonato Paulista, que o Rubão não dorme, já preocupado com a ausência de Endrick. A nossa enquete é fácil e é quase uma provocação para Zé Trajano. Quem vai ser o campeão da Premier League? Posso Na votar ordem logo antes? alfabética. Posso votar antes de anunciar a enquete? Na ordem alfabética, Ah, muito Arsenal, bom. porque tem A. Liverpool, porque tem L. E por último, mas não em último, ao contrário, Manchester City, que tem M. Acabo de ver uma nova furada de um atacante corintiano. O jogo entre Corinthians e Nacional do Paraguai, é o Nacional genérico, está dando calo nos olhos. O Corinthians massacra e perde gols em cima de gols. Eu começo pela enquete, José Trajano, e você já nos dá um pitaco sobre o que foi Arsenal e Bayern Munique. Quem será o campeão da Premier League, José Trajano? Arsenal, Liverpool ou Manchester? Antes de É, qualquer diga. coisa, boa noite para todos, você, Rodrigo, quem nos vê. O Rubens está pedindo você falar no joinha, que você não pediu. Pedir like. Eu sempre esqueço do joinha, mas é, eu só peço é que o âncora me como é que é? Me deixa Te exige. exame. É, tantas Só que aqui você é exigências a que ele faz. âncora, né, Juca? É isso, é. Aqui você é a Agora eu, tá âncora. aqui, faz favor, dê joinhas para nós que nós merecemos. Ô, Vamos que Juca, vamos. a enquete vai, com toda certeza, vai perdurar durante algumas semanas, porque Sim. faltam 6 rodadas. Mas eu acho que tem jogo no sábado, jogo na terça, tem uma semana aí que tem jogos mais próximos. E tem os jogos também de liga, tem os jogos da Liga da Champions League e tal. As casas de aposta devem estar enchendo as bulas, né? Porque é uma baita de uma aposta, né? Não dá para dizer com toda a segurança. Ah, é o City que tem mais time, é tricampeão.
É o Liverpool, despedida do Klopp, vai ser em grande estilo. O Arsenal, será que aprendeu a lição do ano passado? Não dá, não dá. Quem derrapar um pouquinho, já era. A gente estava conversando antes do programa aqui no que resta de tabela. E chegamos à conclusão que a tabela, mas não é puxar brasa para a minha sardinha, não, e de arranjando desculpa antes, tá? A tabela mais complicada é a do Arsenal. O Arsenal pega Tottenham, que o Tottenham também pega os outros dois, tá? Fora de casa. Pega o Chelsea. O Chelsea não está bem, mas é um clássico de Londres. Fora de casa. Tem peso. E pega o United, também fora de casa. São três adversários pesos pesados. Então, a tabela mais fácil, o Rodrigo examinou melhor do que eu, chegou à conclusão que é o City, né, Rodrigo? Isso, achei um pouquinho mais fácil do que a do Liverpool. Concordo contigo que a do Arsenal é a mais difícil delas. Então, a pergunta mesmo, qual é, Ju, quem vai ser o campeão? Não Só, sei. simples. Não sei, não sei. Não, não sei, não vou dar uma de mãe de Iná aqui. Gostaria que fosse o meu Arsenal, que está jogando bem. Ou ainda até que não jogou tão bem, mas aí é outro campeonato, a gente vai falar daqui a pouco, Champions League e tal. É imprevisível. É o campeonato mais emocionante, porque não está, Juca e Rodrigo, não está muito legal só na cabeça, não. Aquela disputa ali do sexto, quinto, quarto lugar, da quarta vaga, e também de quem vai para os campeonatos europeus, não está muito legal. Né? Entre o Aston Villa, que está fazendo uma bela campanha, o próprio United está subindo, o Tottenham. Falando nisso, o Paquetá foi comprado, né? Estão anunciando que ele foi comprado, enfim, já fechou com o City. Que não fechou, porque o campeonato ainda está em andamento, mas está tudo certo. O A Guardiola o imprensa inglesa queria. está dando essa informação. O Guardiola o queria, segurou por causa da questão da investigação sobre as apostas e o envolvimento dele, mas agora, o que tudo indica, está trazendo o Paquetá para reforçar o City, né? E será um bom reforço, sem dúvida nenhuma. Ainda mais no lugar do De Bruyne, que está sempre machucado, não joga e tal. Ele pode jogar ali. Vou falar disso daqui a pouco. Tá bom. Olha aqui, o Zé Trajano ficou em cima do muro, não quis cravar o time dele. Eu cravo o meu. Eu acho que na arrancada final o Manchester City fará o que fez nos outros anos. Eu vou ficar muito feliz com mais um título do Guardiola, vou ficar muito triste porque acho que o Klopp merece se despedir com o título, e mais triste ainda pela tristeza do meu amigo Zé Trajano. Mas fazer o Não quê? antecipe as minhas lágrimas. Exatamente, exatamente. Quero saber de você, Rodrigo. Quem você acha que será o campeão? Ou você vai ficar em cima do muro também? Eu concordo que, diante das circunstâncias, é um certo chute, não é uma análise, digamos assim, completamente fria você dizer que um dos três vai ganhar. Tanta circunstância envolvida que é um certo chute, né? Mas se é para chutar, diante da tabela mais fácil, da máquina de jogar bola, e o City dá aquela impressão, você lembra aquele ditado que falavam sobre os alemães e o que os ingleses diziam sobre os alemães? Futebol é um jogo de 11 de cada lado e que no final os alemães ganham. Tá, às vezes dá essa impressão sobre o City na Premier League, né? A Premier League é uma liga disputada que no final o City ganha, nos últimos anos, né? Então, por isso eu tenho, se fosse apostar em alguém, eu diria que eu apostaria no City. Mas não acho que é. Acho que é uma aposta mesmo, um chute. Acho que tá. Concordo com o Trajano que é um cenário tão indefinido que qualquer coisa não vai ser surpresa aí dos três. Zé Trajano, o que houve entre Arsenal e Bayern Munique em Londres? Eu só vou pedir se é possível aumentar um pouco o áudio do Rodrigo. Não sei se está um pouco baixo. Não sei se você está ouvindo bem, Rodrigo. Eu estou ouvindo Ó, bem. veja se melhorou, Trajano. Melhorou, já melhorou. Não, estava todo mundo, vamos dizer assim, estava todo mundo, menos quem torce pelo Arsenal e quem torce pelo Bayern, o resto, a maioria das pessoas, estava de olho lá, no Bernabéu, que são os dois maiores times do mundo, um confronto maravilhoso, esperadíssimo. Mas eu esperava um bom jogo entre Arsenal e o Bayern, e o Arsenal como favorito.
O Arsenal me decepcionou um pouco. Achei um time que meio preso, talvez um pouco de. Teve mais posse de bola, teve algumas oportunidades, mas não foi aquele Arsenal que a gente costuma ver na Premier League. Aliás, o Arsenal na Champions League não vem jogando bem. Os dois jogos contra o Porto, lá em Lisboa e depois do que venceu nos pênaltis, também não foi lá grande coisa. Então isso me preocupa um pouco para o jogo de volta. Apesar que, como não tem mais gol fora, 1-0 já está de bom tamanho. E teve um lance no final, que eu achei que não foi pênalti, que podia ter sido o gol do Saka, que fez o primeiro gol, aliás, muito bonito. O Saka é muito bom jogador, muito rápido. Faz uns gols assim, uma batida. É aquele drible, corta para dentro e sabe bater muito bem na bola. Mas que eu achei, não achei pênalti, uma parte da torcida do Arsenal também achou. O Bayern jogando no contra-ataque. Né? O Kane, para variar, fez gol. Esse Kane também, negócio de ganhar ele. Ele fez gol de pênalti, tá certo, mas fez gol, né? E se comparar um jogo com outro, seria assim: Bernabéu nota 10, Emirates nota 7. Fico por aí. Muito bem. O jogo no Bernabéu começou com uma frustração na hora em que as escalações foram publicadas. Porque Kevin De Bruyne teve um problema estomacal, se sentiu mal, vomitou e não foi para o jogo. Ora, para quem está esperando o jogo das estrelas, a maior estrela do City não estar em campo é frustrante. Já não estaria, sabidamente, tanto o goleiro Courtois do Real Madrid quanto o goleiro Ederson do City, embora o Ederson estivesse no banco. Escolha, portanto, do Guardiola começar com o goleiro alemão Ortega. Com 40 segundos, há uma falta em cima do Grealish. Essa falta é batida pelo Bernardo Silva. E o goleiro Lunin faz uma bobagem do tamanho de um bonde, uma barreira de um jogador só. O Bernardo testa ele e faz o gol. Uma falha brutal. 2 minutos de jogo. Mas o City também não tinha o Walker para fazer o célebre duelo com o Vini Júnior. E o Vini Júnior não se limita hoje a ser um jogador que dribla, que faz gol, ele é um assistente de primeira. E ele, jogando bem, acaba o time do Real Madrid chutando uma bola de fora da área, a bola desvia no outro português do City, no Rubem Dias, e gol do Real Madrid. Marcaram 1-1. como gol contra, né, Juca? Eu achei até um pouco A injusto, bola né? ia fora, né, Rodrigo? A bola ia É, fora. mas eu sei, mas quando desvia assim é discutível Pois ali, é. né? Enfim. Matou o Ortega, não podia fazer nada, 1-1. 2 minutos depois, o Vini acha o Rodrigo, dá um passe espetacular para o Rodrigo. O Rodrigo não tinha um lateral de função para marcá-lo e acaba fazendo o segundo gol, também numa bola desviada, mas que ele coloca muito bem. Eu acho que Gol de independentemente biquinho? disso. Foi de biquinho que ele deu ou não? Ele foi na precisão, né? É, Ele pegou a bola precioso. de quase o meio de campo, né? Até entrar na área, fez para cá, fez para lá e tá. Aí ele meteu entre Taco as de bola. pernas do Akanji. Eu acho, salvo engano, ele meteu Entre entre as as pernas pernas do do Akanji. Akanji. É, foi, foi. Do suíço Akanji. 2-1 para o Real toma conta do jogo. Podia ter feito 3-1. Vai para o intervalo. O Manchester City volta inteiramente diferente, embora com os mesmos jogadores, né? Aí o Pep Guardiola é brutal. Ele muda a posição do Foden, que não tinha jogado nada. O Haaland, sem o De Bruyne, fica órfão de pai e mãe. É gozado isso, né? Porque o Haaland, Foi no engolido Borussia pelo Dortmund. Rüdiger, né? Sim, no Borussia Dortmund, ele fazia muito gol. Mas o time jogava para ele. É claro que o City não vai jogar para ele. Quem joga para ele no City é o De Bruyne. Não tinha De Bruyne, o Rüdiger pôs ele no bolso, né? De novo, diga-se de passagem. De novo, né? Assim como Mesmo Gabriel sendo. Magalhães viu o Saliba, colocaram ele no bolso. Naquele Isso, jogo contra o isso. Duarte, você não conta, não.
Isso. Mas hoje o Gabriel foi mal, né? Ele deu um Foi passe mal. ali errado que gerou o primeiro gol do Sim. Bayern, né? O Foi contra-ataque isso. sai a Mas partir você de um sabe passe errado dele. quem foi o culpado daquilo ali? Só fazendo um parênteses que você citou. O goleiro que saiu. O goleiro saiu. Sair, né? O goleiro ficasse lá atrás, o Gabriel atrasava a bola para ele. Bom, mas vamos lá. Ele forçou o passe, né? Bom, vai daí o City empata o jogo com um golaço do Phil Foden fora da área, no ângulo. E 3 minutos depois, o croata, que até agora não havia mostrado por que custou tão caro, fazia um bom jogo e de perna direita, que é a perna que ele toma o bonde, de fora da área, ele fez outro golaço. 3-2. Parecia que o Real Madrid estava acabado e o Santiago Bernabéu entrou em silêncio sepulcral. Você ouvia a torcida do City. Mas o Real Madrid... Torcida do Real Madrid também não é lá essas coisas, né, Juca? Não é de vibrar muito. É muito turista, né? Muito turista. E ela é meio ali, né? Ela já fica esperando ganhar. É uma torcida um pouco... Isso. Eu tenho uma arrogante, até, podemos dizer assim, em relação agora, a como ela... Aí entre esse feiticeiro do Modric de um lado do outro, de um lado do outoutro, uma bola pro Vini. O Vini vira o jogo da esquerda para a direita. Mas o De La Torre entra... Mas de primeira, né? O faz Valverde, um golaço. Né? O Valverde, que delator. O Valverde, Uruguai, o Valverde. Faz um golaço de primeira, uma varada. Né? 3-3, vamos ver o que acontece no jogo de volta. O que você achou do jogo, Marinha? Então, o primeiro era um jogo assim, entre os talvez dois melhores times do mundo, se você pode ter uma leitura e tal, mas é uma leitura possível, né? E... tem dois erros cagadas logo no início, né? Então, você olha e fala assim, olha, isso aí é pelada de várzea, né? Um zagueiro põe, desvia e põe para dentro e você já falou do goleiro. Mas aí depois você tem lances plásticos, né? A impressão é que os gols da virada do City é o mesmo tipo de jogada. Você lembra que o Guardiola tinha aquela jogada que ele mandava os caras cruzarem no pó, meio rasteiro no poste, oposto, para o cara chegar e já era marcado. O jogador já virava sabendo e o outro entrava pela ponta. Agora me parece que ele estava... Como os times estão jogando muito atrás e fechando muito espaço da área, ele está fazendo uma jogada que ele atrai o cara para a ponta e depois vai concluir a jogada na entrada da área com um chute forte. E os dois gols são assim. Com primeiro uma jogada pela direita... Ele dá no Stones, agora eu estou tentando lembrar quem que dá no Stones, o Stones dá no Foden e o Foden mete uma paulada no ângulo e do outro lado alguém entra, o Grealish entra pela esquerda e dá no Guardiol que bate. E o Guardiol, essa posição que o Guardiol achou para ele, né, jogando de lateral esquerdo, ele foi um dos melhores zagueiros da Copa do Mundo e ele joga de lateral esquerdo agora com o pé invertido não, que ele é canhoto, mas assim, qual é? Nesse caso aí, chutando de invertido, e eu já vi outros jogos dele, ele tá jogando bem, ele é um jogador muito técnico, né? Às vezes ele aparece lá do outro lado, apesar de ser zagueiro e tal, e acertou essa paulada, mas me dá a impressão que o Guardiola tá querendo, como a área tá muito ocupada, ele tá armando o time para concluir as jogadas da entrada da área. O Rodri já fez uns gols assim também, enfim, o Foden eu acho que teve um jogo aí que ele fez uns dois gols da entrada da área chutando forte desse jeito. E se não me engano, no último jogo do City ele fez não, três ele gols. Fez três gols. Três isso. Gols, se não me engano, no último isso, jogo. Isso. Então me dá a impressão que ele está armando o time para ter esse tipo de conclusão. E o Vini e o Rodrigo, assim, eles são. O Rodrigo é o artilheiro minimalista, né? Ele é aquele toque sutil, parece que parece que ele é lento, né? Inclusive, ele atrasa a passada com a canja para dar o toque. E no caso do Vini, duas assistências em um jogo. O Rodrigo se tornou o jogador do Real com mais gols na Champions League, o jogador brasileiro. Antes era o Vini, que tinha 18, e agora ele está com 19. Então, eles estão nessa disputa, os dois aí, de quem é o brasileiro que mais fez gols na Champions pelo Real. Então, você olha para trás lá, Ronaldo, toda essa galera já ficou toda bem para trás em relação a eles dois. Né? E agora? Está tudo em aberto, Juca?
Está tudo em aberto. É claro que você não pode considerar que o fato de você jogar em casa contra o Real Madrid signifique um grande favoritismo. É evidente que o torcedor do Manchester City haverá de lembrar que no ano passado empatou 1-1 no Santiago Bernabéu e enfiou 4-0, né, no jogo de volta lá em Manchester. Mas também há de lembrar de 2022, quando estava com a classificação na mão, né? O Rodrigo virou e na prorrogação o Benzema fez o gol de pênalti e eliminou o Manchester City. Então, curiosamente, este jogo vai se transformando, digamos assim, num jogo emblemático, né? Nessa Champions mais moderna da década de 2020, né? É o terceiro ano seguido que dois gigantes desse porte se pegam. Então, eu acho que há um certo favoritismo. De fato, pro City, mas é só um certo favoritismo. É um pouco como chutar quem vai ser campeão da Premier League, Zé. É um pouco como isso. De toda maneira, na quarta-feira que vem, 4 horas da tarde, tem esse jogo, saberemos se quem é que vai seguir, quem será a semifinalista da Champions, que está rigorosamente sensacional. Amanhã tem PSG e Barcelona, né? Tem Borussia Dortmund e Atlético de Madrid, né? Que é um jogo, Isso. digamos, menor, mas assim mesmo são dois jogos muito interessantes, né? PSG e Barcelona, então, muito mais também pelo passado dos embates entre os dois, né? Do que propriamente pelo futebol que estejam jogando. Mas, enfim, são dois jogos para quem gosta de E sem a futebol. presença do Neymar, né, que era emblemático nesses dois times, né, porque saiu de um para o Sim. outro e aí já decidiu um confronto dos dois e agora está aí, enfim, foi em outro, está na Arábia Saudita. Marrinha e Zé Trajano, quem nos vê? Acreditem vocês ou não. 2-0 para o Achupato. Aos 40 e, aos 52 minutos. No final dos acréscimos do primeiro tempo, 2-0 para os chilenos do Achipato, no campeão gaúcho Grêmio. Há um clima, não vou nem tentar descrever, mas de velório na Arena Grêmio. Estou vendo aqui, impressionante. Impressionante, o Grêmio vai ter E aí, que. como é que fica aquela decisão de ter estreado na Libertadores com reservas, hein, do Renato? Isto. Sabe lá o que vai acontecer. Vamos ver. Temos 45 minutos para virar. 56% de posse de bola do Grêmio, 2-0 para os chilenos. Muito bem. Temos uma discussão no momento na Gávea. Eu até publiquei, eu não sei se você viu, Rodrigo, uma carta de uma conselheira do Flamengo, de sobrenome Kaplan. Marion, eu suspeito, porque Marion é o pastor. Kaplan. Sim, porque é Isto. uma conselheira bem engajada e de oposição lá dentro. E ela denunciando que não houve uma discussão democrática, não apenas para o Flamengo participar da Libra, como agora na reunião de ontem que autorizou o contrato com a Globo. Conte-nos. O que se passa? Então, lá atrás, os clubes formaram a Libra. Esses clubes são Flamengo, Palmeiras, São Paulo, Santos, Corinthians, os paulistas, mais Atlético Mineiro, Grêmio, Bahia, Vitória, entre os times que estão na Série A. E eles encaminharam uma negociação com a Globo e fecharam essa negociação. Só que o contrato do Campeonato Brasileiro, a partir de 2025 até 2029, e um valor de 1,3 bilhão pela TV aberta e fechada para esses times. E precisava passar no conselho deliberativo de cada clube. Quando foi passar no Flamengo, começaram a fazer conta, a diretoria do clube inclusive, e descobriram que o Flamengo vai perder 80 milhões de reais de um ano para outro, de 2024 para 2025. Sim, ele tinha uma garantia mínima sobre o pay-per-view até 2024 e não vai ter essa garantia em 2025, mas acabou que o contrato todo posto ali
tira uma quantidade de receita. A queda é muito, talvez já se previsse uma queda, mas a queda foi muito brutal, digamos assim. Ele vai ganha até agora 290 milhões, vai ganhar algo como 210. E vai diminuir muito a diferença para o Palmeiras e São Paulo, principalmente, porque o Corinthians vai ficar ali meio empatado, os dois e tal. Talvez o Corinthians, porque abate se o Corinthians aderir. Isso, né? Se o Corinthians aderir à Libra, né? Ainda não ele está em conversas aí com várias empresas. E aí isso gerou quando essa conta foi feita, começou a passar nas comissões, gerou uma revolta, inclusive, entre aliados da situação do Landim. A situação no sábado, desde quinta a sábado, era de uma efervescência dentro do clube, tanto que foram 400 conselheiros para votar o contrato. Nunca se viu assim, estava fila no estacionamento e tal, coisas que não é comum numa votação de contrato de conselho. E aí, quando estava na discussão, o vice-presidente de marketing do Flamengo, que você vai gostar disso, Juca, Gustavo Oliveira, que vai apresentar o contrato, diz que a lei do mandante prejudicou o Flamengo. Ué? Sendo que foi o Flamengo que foi pedir para o governo Bolsonaro a lei do mandante. Ele falou assim, essa negociação teve impacto negativo da lei do mandante. Aí, quando falaram isso na reunião do conselho, houve uma... Mas como foram vocês que pediram isso e tal, não sei o quê? Virou ali um pandemônio ali dentro. Teve muita crítica pontual. O contrato, pelo que eu já ouvi e pelo que me contaram, tem muitas coisas favoráveis à Globo. E isso não vale só para o Flamengo, vale para os outros também. Tem pontos ali que a Globo foi muito mais habilidosa na negociação do que os clubes, e isso está se revelando agora. E aí, a oposição do Flamengo em peso votou contra. Ontem você teve uma votação que foi 60-40%. Para uma votação de contrato com o Landim, tendo o poder que ele tem no Conselho, foi apertada. Ele mobilizou muita gente. E foi ali convencendo aliados, inclusive, porque tinha gente da própria diretoria dele dizendo que era para adiar e não votar. Então foi uma coisa muito dividida. E aí vai ter esse efeito futuro, o Flamengo vai ter que achar uma receita de 80 milhões para suprir do seu orçamento que ele vai perder a partir de 2025, não é esse ano, e está nessa discussão. E aí muitas pessoas que eu ouvi, conselheiros do Flamengo, lembravam, 87, e aí eu quero ouvir a sua opinião, Juca, sempre que o Flamengo se mete a ser coletivo, ele se ferra. Era a leitura de todos os conselheiros. Quando a gente entra no grupo o Flamengo vai ser aqui generoso, coletivo, o CEO da Libra até usou a expressão que o Flamengo foi generoso ao abrir mão de privilégios. Aí os caras estavam revoltadíssimos. Como assim? Isso causou um problema lá dentro. E todos lembram em 87, todas as vezes que o Flamengo foi generoso entrou coletivamente, foi traído... E se ferrou no final das contas. Eles lembram desse episódio de 87, você pode falar, eu conheço o episódio, mas você viveu ele, então você pode falar melhor do que eu, Juca. Mas você está falando da traição do Eurico Miranda? Não só do Eurico, no final ele foi traído por todos os clubes, né? Você olha, todos os clubes hoje dizem que o Flamengo não foi campeão em 87. E na época todo mundo assinou dizendo que era, não é? O São Paulo, sim, que foi levantar assim, a taça das bolinhas e era o maior aliado do Flamengo na época. Aquilo ali não foi uma traição? Aquilo foi uma traição terrível. Aliás, eu diria que muito mais do que o Eurico Miranda, Carlos Miguel Aydar traiu o Flamengo. Até porque Carlos Miguel Aydar era o presidente do Clube dos 13. Mas eu te diria o seguinte, eu não faria essa leitura agora. A leitura que eu faço agora é da bobagem que o Flamengo fez, sem calcular... quando forçou a lei do mandante, sem ter exatamente a perspectiva do que poderia acontecer à frente. Não a eventual generosidade de permitir que todos ganhem um pouco mais e o Flamengo ganhe um pouco menos, porque isto, à frente, beneficiará o Flamengo. O problema é que não existe uma liga apenas. Existem duas. Uhum. Caberia uma atitude generosa numa liga. Sim, em duas, concordo. É cada um por si, peço o meu. Você não tem nenhum ganho. Você não tem o ganho do produto coletivo, né? Isso. Imagine se o Corinthians consegue um contrato de 300 milhões. Eu não acredito diante, né, dos paspalhos que estão lá à frente do Corinthians. Mas paspalhos ou não, é a marca Corinthians, no maior mercado do Brasil. São Paulo,
Então, é possível que o Corinthians consiga um contrato melhor do que o Flamengo. Aí, velho. Aí, quem sabe, acaba sendo um mal que vem para bem. E derrubam o autocrata Landim, seu sucessor, e redemocratizam o Flamengo. Porque o que eu não entendi bem é que há queixas de que as pessoas que queriam falar contra não puderam falar. Então, não, puderam sim, Juca. Teve bastante gente falando contra. Teve conselheiros de oposição, criticaram e tal. Eu sei qual foi o caso da Marion. Assim, ela realmente pediu a palavra e ela é muito ativa e acabou não tendo a palavra. Mas teve vários que. Teve mais de um conselheiro falando contra e criticando. E teve várias correntes representadas. Mas eles limitaram ali o número das pessoas que pediram e ela acabou ficando de fora. Eu sei que ela ficou chateada, comentaram isso ali no conselho. Mas teve sim várias vozes contra, de oposição, não foi nesse sentido. O que teve é que o Landim mobilizou muita gente, ele conseguiu se articular, e aí eu faço uma leitura oposta à sua, Juca. Mesmo com o tema polêmico, ele conseguiu uma vitória significativa. Então ele demonstrou muita força política dentro do clube. Mas vamos ver como é que isso se desenvolve, né, Rodrigo? Porque, digamos, diante dessa hipótese, o Corinthians faz um contrato melhor que o Flamengo. É, vai causar mais questionamento interno, sem dúvida, sem dúvida. O Flamengo não consegue em campo aquilo que todos nós apostamos que conseguirá, né? Tanto no Brasileirão quanto no Libertadores e tudo mais, Isso, né? isso acaba sendo mais decisivo, né? No final das contas. Decisivo. Infelizmente, isso é o mais Isso. decisivo. Muito bem. Então, está aí o caso Flamengo contrato de TV. E agora que eu sou amigo Como de é que tá a Corinthians, enquete, hein, Juca? Como é que tá como é aí? que está a enquete? Essa é uma boa pergunta que vamos ver. Eu vou apostar aqui no Manchester City. 42% Manchester City, 30% Arsenal, 28% Liverpool. 42%. Olha só. E olha, você vota na enquete e dê o joinha também, que nos ajuda. Muito obrigado. Ô Zé Trajano, como eu sou muito seu amigo, eu quero te fazer uma outra pergunta. Zé Trajano, você, do seu posto de observação, com a neutralidade que o caracteriza, com a frieza que faz parte da sua personalidade, me diga, o que será do Palmeiras sem o Endrick? Quase que eu falo uma besteira aqui de boca cheia, mas. Não, vai sofrer. Vai sofrer. Dá até samba, isso vai sofrer e tal. Porque ele é o melhor jogador do time. Ele só vai melhorar, o que tudo indica. Né? Está crescendo cada competição que entra. Pega mais experiência, mais traquejo, mais tudo. E não tem. Jogador do tamanho dele para entrar com uma substituição à altura. Não é toda hora que se fabrica. Tem lá o Estevão, que dizem que vai longe, tá? Mas ainda é muito menino. Tá? Vai sofrer. O Dudu é um jogador que aí eu não sei quando é que vai voltar. E o Dudu não tem nada que ver também com o jeito de jogar do Endrick. E aí nós temos que lembrar o seguinte, né? Quando o Dudu se machucou, o Dudu teve uma fase que foi o grande jogador do Palmeiras. Grande jogador do Palmeiras. Jogador excepcional. Depois ele caiu muito. Antes de se machucar, o Dudu não vinha jogando bem. Era bastante E aí, questionado pela torcida né? Era porque aí se do machucou, tá Palmeiras. fora há muito tempo. Então vai ter problemas. O nosso Abel vai ter problemas, porque não é toda hora que você. Primeiro você recebe o Endrick, depois você perde o Endrick. O problema vai ficar para o Ancelotti. Você entendeu? Que vai ter que botar o menino, tirar o Valverde, talvez, né? E botar o Endrick lá no ataque junto com o Rodrigo e com o Vini. Mas esse garoto joga muito, né? E um dos pecados do Abel, que a gente tem que voltar a falar nisso sempre, foi a demora dele em lançar o garoto, né? Ele ficou, ah, não, tinha que preparar melhor. Olha, um cara desse, seja. Experiente, o Abel até experiente, vivido, você sabe quando o cara vai. Tem que ficar segurando. Há uma certa resistência, às vezes, de lançar o novo. Mas agora que ele foi lançado, fez sucesso, já entrou o Estevão, tem o Luiz, não sei o quê,
os times todos estão tentando botar a garotada para ver. Até é econômico, né? O que o cara fez em casa, depois você vende, faz caixa e tal. Mas vamos ver o que vai acontecer. É pena que ele vai embora. Quantos jogos faltam para ele? Já tem mais um. Outro dia alguém fez essa conta, acho que o Danilo Labieri, né? Se não me engano. Só pode ter sido o Danilo. Agora, acho que eram 25 jogos. Não, e ele não, não deve dar isso, não, Jucão. Não deve dar isso. Meia temporada. Não, e depois ele vai jogar a Copa América, né? Aí tem mais, ele está machucado. Já... Então, se ele jogasse todos os jogos durante o tempo. Isso. Mas vai ter Copa América, ele está contundido, PPP. Ele tem uns 2 meses e meio de clube só. É pouca coisa, né? É triste. Olha aqui. Ele aqui perto da gente. Eu estava vendo agora aqui os melhores momentos. Sabe que o Vila Sante fez um gol lindo de letra, impedido, realmente. E, uma pergunta com resposta óbvia. Corinthians e Nacional. Que jogador do Corinthians já levou um cartão amarelo? Fagner. óbvio. Fagner. Olha aqui, o Gustavo Lucena nos pergunta, nos informa e nos pergunta. Vocês viram a reportagem do Globo Esporte mostrando o drama dos jogadores que acabaram de ficar desempregados após o fim dos estaduais? Quando teremos a reforma do calendário de competições? Gustavo, quando eu comecei na profissão, essa já era uma pergunta, e eu comecei 52 anos atrás. Já era uma pergunta que toda a imprensa fazia, torcedores também. Eu direi a você o seguinte, daqui a 30 anos, quando eu já tiver passado há tempos desta para melhor, continuaremos a fazer, aliás, vocês continuarão a fazer essa pergunta. E é o grande engodo que se faz no Brasil quando se faz a defesa dos estaduais. Eu defendo os estaduais num país continental como o Brasil. Mas como eu defendo os estaduais? Disputados o ano inteiro, a temporada inteira, para acabar essa enganação de 3 meses que os times menores têm o que fazer, recebe o grande e tal, papá, e depois não tem mais o que fazer. E aí manda todo mundo embora. São as boias frias do futebol. Então, na minha visão, você mantém o campeonato do Piauí, o campeonato do Ceará, o campeonato de Roraima, de Rondônia, do Paraná, de São Paulo, sem o Corinthians, sem o Grêmio. Cada um vai ao banquete que pode. Agora, o que você não pode é convidar alguém para o banquete, colocar lá no fim da mesa... A comida, quando chega para eles, já chega fria. E quando acaba o banquete, eles não vão comer mais nos próximos 9 meses. É isso que não pode. É essa situação. Ô, Ju, do futebol. Eu acompanho mais ou menos, por causa do América, a Série A2 do Carioca. É muito curioso o seguinte. Os jogadores são sempre os mesmos, com algumas exceções. Então, tem jogador que está jogando no América pela 8ª vez, vamos dizer. Outro vai jogar no Audax pela 7ª vez. Eles vão rodando, entendeu? Porque é um universo possível para eles. Ali eles fazem contrato de 3 meses, recebem, se é que recebem, né? E vão embora e vão jogar. Tem jogador depois que vem de Rondônia, não sei onde, países que eu nunca ouvi falar na minha vida. É um negócio sério mesmo. É isso. Mas eu vejo o Brasil. Diga. Mesmo assim, eu sou a favor dos estaduais. O Brasil é o país que mais tem clubes no mundo, né? E é o que mais tem jogadores profissionais no mundo também. Você tem esse muito número? Mais que a Inglaterra, por exemplo. Você tem, Rodrigo, esse número? Sim. É em torno de 500 a 700 clubes no Brasil, profissionais. Só que esse número vinha caindo porque os clubes estavam desaparecendo, eles não tinham atividade. Então era um número... Alguns eram carcaças, simplesmente. Eles apareciam de vez em quando e reapareciam, sumiam e tal. Então é um número muito maior do que a Inglaterra, por exemplo, que tem divisões, você vai olhar a divisão da Inglaterra, vai até a Amadora lá, né? Eu nem sei quantas divisões tem na Inglaterra, mas tem 7, 8, né? Uma coisa assim. Tinha que se criar algum tipo dessa lógica,
Aqui, ou essa, ou o que o Juca falou, de esticar os estaduais e os grandes só participarem de uma quatro, cinco jogos ali. Mas por que que não querem fazer isso? As federações não querem perder esses 3 meses exclusivos de atenção, porque isso é poder político, é poder de exibição e é como elas conseguem contratos maiores para ter dinheiro dentro das federações, principalmente as do Rio, São Paulo, Minas e Rio Grande do Sul. Então, elas. É essa estrutura que está sendo mantida com o estadual. Não é a estrutura dos jogadores. Para os jogadores, você tem que pensar outro tipo de lógica, que é tentar criar um calendário anualizado, e dentro desse calendário anualizado vai ter umas divisões que vão ser amadoras, como acontece lá na Inglaterra. O cara é torneiro mecânico e é jogador também, e tem ali sei lá, na décima divisão. Porque aí fala assim, ah, mas aí o cara não vai poder ser jogador. Hoje, 90 e tantos por cento dos jogadores brasileiros recebem um salário mínimo. É essa É isso. pesquisa que tem sempre da CBF. Então não adianta ficar vendendo essa ilusão que isso é sustentável. Não é sustentável. Não, E em não, não é regra, verdade que essas pessoas em estejam regra, né, vivendo disso. Rodrigo? Em regra, se eu pegar a relação desses jogadores que o Zé se referiu, são bancários, comerciários, que fazem um bico no futebol, que treinam meio expediente quando treinam. E no mais das vezes vão só para os jogos, né? É da mão para a boca. Não são profissionais na acepção do termo. Melhor na Inglaterra, com clareza. São amadores. O Corinthians Casual é um time amador hoje. É o pai do Corinthians Paulista, né? Você sabe, Marrinha, outro dia eu escrevi uma coluna na Folha em homenagem ao nosso comum amigo Martim. Porque ele tinha escrito uma coluna indignada no Globo em relação ao calendário, e eu disse: felizmente, já existem herdeiros de uma luta. Eu não Eu não preciso, preciso mais eu falar não nada. aguento mais falar disso. Eu não aguento mais falar disso. Agora vocês que toquem isso. Eu já. Aí veio o Abel Ferreira aqui e fala assim: ninguém fala do calendário. Ele Isso, chegou ninguém agora, fala. faz 3 anos. Zoa, Abel. Eu só falo há anos. Não aguento mais falar tanto Olha, desse calendário atenção para como. resultados da Libertadores. Argentina, Racing do Uruguai fazendo 3 a 0 no Argentino Júnior. Não é E o possível. Corinthians empatou? Não, o Corinthians está ganhando. Não é possível o Ele Racing empatou do com o Uruguai estar tá Racing. ganhando dos argentinos. Ah, o É, o Corinthians Corinthians empatou empatou com o com o Racing na Racing primeira rodada, isso. na primeira Sim. rodada. Porque o Isso é um Corinthians resultado fez um excelente para o volume agora. Corinthians, porque o Argentino Júnior é o grande favorito do grupo. É o líder do campeonato argentino. Deve ter levado o time de sub-17 por não acreditar no Racing genérico e está tomando uma pela frente. Isso, e na Sul-Americana só classifica o primeiro, né? Só o Do grupo. primeiro. Só o É, primeiro. Esse isso aí. resultado é ótimo para o Corinthians. E transforma o resultado do Corinthians no Uruguai em um bom resultado. Veja que coisa. Coisas da segunda divisão da América Latina, da América do Sul, né? Enfim. Sim. Muito bem. Muito bem. Bom, da Liga dos Campeões nós falamos. Da Libertadores estamos falando, da Sul-Americana estamos falando do Grêmio. Fluminense e Colo-Colo. Colo-Colo hoje é muito mais um nome do que um time, né, Rodrigo? Mas o Colo-Colo ganhou o seu primeiro jogo. O Fluminense não ganhou. Qual é a expectativa que temos para o Opa, tem outra Maracanã? informação aqui que é do Rubens sobre a Sul-Americana. Que o segundo colocado joga Joga? play-off com o É, joga terceiro playoff, do grupo sim. do Libertador. Isso, Isso, mas não garantida a classifica classificação direto. só o primeiro. Isso. Qual o Isso. primeiro, é? Rubão, embora preocupado com o Endrick, é um perfeccionista. Está certo ele, dá a informação completa. Quem classifica direto são só os primeiros. São os primeiros. Os segundos, isso. Os segundos têm uma repescagem. A nossa informação estava correta, mas não estava completa. Isso, Porque também a Copa exatamente. Sul-Americana não merece que se perca tanto tempo com ela como já estamos perdendo, só porque o Corinthians de vocês está em campo, suando Eu, para ganhar do nossa. Nacional genérico. Me diga de Isso. Fluminense Colo-Colo, que é jogo grande da Libertadores.
É, então, o Colo-Colo já esteve pior, né, Juca? Já Tinha esteve pior. Libertadores aí que ele entrava só para fazer número. E esse ano é um time mais forte, assim, né? Ganhou o primeiro jogo e acaba que vai ser um confronto bem decisivo para o Fluminense. Porque o Fluminense empatou com o Alianza Lima, né? Que é um time que pode ser tido ali como mais fraco, né? E agora joga em casa, então tem que ganhar para ter um respiro ali e você ter. Lembrando que o ano passado o Fluminense passou um certo perrengue, né? Apesar de se ter sido campeão na fase de grupo, mesmo tendo goleado o River Plate, ele foi até a última rodada precisando de uma vitória lá do Sporting Cristal em casa e ganhou. No final, num jogo meio difícil, não foi um passeio, não. Então, a questão é que o Fluminense está jogando nada, né? Então, vamos ver como é que ele vai se postar diante do Colo-Colo, mas as atuações anteriores do Fluminense nesse ano. Fora a final da Recopa, o segundo jogo no Rio, foram atuações preocupantes. Então o Fluminense vai ter que achar uma fórmula Acho que para. volta hoje o Cano, o Ganso, que não estavam jogando. Jogadores Tem importantes. aí peso, né? O John Kennedy ainda não volta, porque ele está suspenso, né, de dois jogos que ele foi expulso na final da Libertadores. Então ele ainda não volta, mas o Cano eu acho que faz bastante diferença, que o Fluminense foi. Praticamente não chutou a gol na estreia, né? Chutou pouquíssimo a gol. Então, tá com esse problema de ser pouco incisivo. Então, o Cano ajuda isso. E o Ganso, a gente já é um jogador mais adaptado ao esquema do Fernando Diniz do que o Renato Augusto. Eu não sei se a escalação já saiu para a gente saber qual foi a opção que ele fez aqui de armação. Mas, acho que com o Ganso e Cano, de fato, ele tem um peso a mais. É um jogo bastante decisivo para essa primeira fase do Fluminense. Cartão vermelho para um jogador do Nacional do Uruguai. Arévalo. As coisas começam a ficar mais Esse sorridentes Arévalo para. jogou em Amambura aqui, eu acho. Mas Arévalo é um nome, é um sobrenome muito Será que é o comum, né? mesmo? É, Arévalos em profusão, Ô, né? Juca, eu tenho Arévalos. sobrenome também, Quinhões, né? Reis Quinhões, dois sobrenomes. E toda hora aparece um zagueiro negão no Equador chamado Quinhones. É isso, O Equador tem Quinhones. muito Quinhones, né? Ele até no Vasco, há muito tempo atrás. Era da seleção esse Quinhones que jogou no Era da Vasco, seleção. zagueiro, né? Escalação do Flu, Rodrigo. O Rubem não brinca em serviço, não, rapaz. Aí Tá aqui, sim, hein? Não sei que volta aqui, ó. Abre eficiência. Aí, vamos lá. Fábio Samuel Xavier. Martinelli de zagueiro, Felipe Melo e Marcelo, André, Lima e PH Ganso, Arias, ué, e não tem o. Ah, Marquinhos, que é do Arsenal, não tem emprestado, e o Cano, o Germán Cano. Ele tá sem o Keno ainda, né? Aparentemente, ou foi opção? Deixa eu olhar aqui para ver se o Keno pode jogar. Não, é de fato ele tá sem o Keno ainda e não tá usando o Thiago Santos, né? E o E Renato Augusto barrou o está Thiago machucado. Santos. O Thiago Não Santos era o chega tanto. zagueiro titular, volante improvisado, e agora ele tá usando o Martinelli improvisado. O Fluminense não tem zagueiro, o Fernandes não quis contratar zagueiro. Então é sempre um volante ali improvisado. Era o Thiago Santos, agora vai ser o Martinelli. E o Thiago Santos foi muito mal no último jogo, né? No jogo contra o Alianza Lima. Muito bem. Ô Zé Trajano, continuando na linha, sou seu amigo, que o Grêmio perde de gol uma grandeza. Eu lhe pergunto, Thiago Carpini será o técnico do São Paulo na primeira rodada do Campeonato Brasileiro? Vou ligar para o Arnaldo agora e para o âncora que está lá na França, Vinícius, sei lá, para ver se eles têm uma resposta sobre isso. Eu acho que até que ele vai na primeira rodada. Mas pelo que a gente sente, pelo decorrer da coisa toda, desde que ele chegou, eu não sinto muita firmeza para ele ter vida longa no São Paulo. Não tem vida, eu não sinto ele com vida longa no São Paulo. Então, primeira rodada aí, vai ser agora, fim de semana e tal. Mas não sinto ele com vida longa, não. É jovem e cometeu alguns erros, há uma pressão grande sobre ele, da torcida, não sei se na direção, papapá. As entrevistas dele também
são entrevistas frágeis, eles colocando como se fosse um técnico de time pequeno. Ah, os jogadores estão comigo, a não sei o quê. Não sei, eu não vejo vida longa. Falando em São Paulo, quero aproveitar esse gancho. Comentei com o Juca antes do programa, lamentar aqui a morte do grande Terto, Tertuliano, que foi um jogador que foi campeão pelo São Paulo nos anos 70. Várias vezes, São Paulo ganhou vários títulos. Ele jogava na ponta, jogava na meia, tá ele aí, ele, pernambucano, né? Jogou no Santa Cruz, jogou no Botafogo de Ribeirão. Era uma figuraça, foi professor de futebol do meu filho lá na... Gol do Corinthians, Ju? Sim, senhor. Gol do Corinthians. Eu não queria te interromper. 2-0. 2-0. Yuri Alberto. E ele era meio folclórico. Ele gostava de mostrar. Não, e era professor para crianças, filhos de sócios, não é para ser jogador de futebol. Era mais recreação e tal. E ganhava um dinheirinho ali durante anos. Foi, e era muito querido por todos. E ele dizia: quem manda aqui sou eu, aqui não tem uma de presidente, filhinho de papai, não sei o quê. Não dá chutão, porque senão eu boto para fora. E ele trabalhou muito tempo com o Roberto Dias, grande ídolo São Paulino, que foi assistente dele nesse tipo de trabalho. Então, lamentando aqui muito a morte do querido Terto, que eu conheci. Você mandava um recado. E o seu pai, como é que vai? Quando, mesmo até agora, o Pedro é mais criança, vai lá no São Paulo, fazer ginástica, ver jogo e tal. Como é que seu pai está? Está bem? Grande abraço e tal. Então, um grande abraço, Terto. Tertuliano, grande, deixava a vida em campo pelo São Paulo. Suava a camisa como poucos. Realmente não era um jogador de grandes predicados técnicos, mas era aquele operário. E ele dizia isso: quem passou a infância que eu passei, chega aqui, se esbalda e valoriza aquilo que consegue. Grande figura, Tertuliano, faz parte também da minha adolescência, do começo da minha vida profissional. Também lamentei muito ao saber que aos 77 anos ele nos deixa. Adivinhe quem deu o passe para o Yuri Alberto fazer um gol debaixo da trave? Romero. Eu estou falando para vocês. Vocês podem deixar. Mas, ô, Juca, sendo justo, o movimento dele foi muito bonito para a conclusão. Foi bonito. Ele fez um gol que não é tão fácil, não. Estava na cara do gol, mas ele faz um movimento de perna ali que não é tão fácil de fazer, sendo justo com o Yuri Alberto. É que essa coisa de movimento de perna de homem não é exatamente uma coisa que me agrade tanto quanto a você, mas tudo bem. Eu ia falar isso, que ele acabou fazendo um lindo gol, porque fez uma acrobacia para fazer o gol. Você tem toda a razão, mas você me impediu de ser minimamente justo. Ele, mas não com ele aberto. É que eu estou apaixonado por Romero, o nosso Romero. É, muito bem, vamos falar de cultura. Primeiro eu quero falar de uma coisa triste em matéria de cultura. Eu não sei se Zé Trajano e Rodrigo Matos sabem. Zé Trajano sabe, certamente. Mas em 2000, o Celso Unzelt, jornalista, pesquisador de futebol, lançou, e foi pioneiro, o Almanaque do Timão. Eu devia estar com ele aqui na mão, esqueci de pegar. Mais de 500 páginas, com toda a história do Corinthians até dezembro de 1999. Muito bem. Em 2014, ele transformou este almanaque num aplicativo, com atualizações permanentes a cada jogo do Corinthians. Mais de 6 mil jogos do Corinthians, mais de 1.500 jogadores do Corinthians com as fichas técnicas, mais de 150 técnicos que passaram pelo Corinthians. Muito bem, nunca teve o apoio de ninguém. Nunca o departamento de marketing do Corinthians desses 10 anos se deu conta da preciosidade que é você ter um aplicativo para ver toda a vida do Corinthians. Ele cansou. Vai continuar atualizando para si mesmo, mas cansou de alimentar, de perder dinheiro com isso, e anunciou que está desativando o aplicativo. Então eu queria registrar aqui com dor, né, o desaparecimento
por inanição do Almanaque do Timão. E quero fazer um registro que eu sei que certamente vocês dois dirão: ora, Juca, só você. Eu, por acaso, de madrugada, peguei pela metade um filme Django Libertado. E enlouqueci com o livro, com o filme. Enlouqueci. Mas peguei da metade. Aí, quando eram 3 horas da manhã, acabou o filme. Aí eu fui pegar o filme desde o começo. E vi até as 4h30 da manhã, porque o filme tem 2 horas e 45. Vocês se lembram desse filme, não? Sim, é do Vocês viram Tarantino, né? Tarantino? Que Muito bom o filme. absolutamente. É um filme, é um filme que se passa um pouco antes da Guerra Civil Americana, um pouco antes da libertação dos escravos, no sul dos Estados Unidos. E é uma vingança dos negros. É um filme violento, como são os filmes do Tarantino, mas é um filme Meu amigo, mas também extraordinário. é violência do filme. Agora, Juca, É o. não tem ninguém que dá cartão vermelho para 3h30 da manhã, hein? Aí tá vendo o filme, aí volta para ver o início do filme. Por isso o cara não dorme, vai para cama, Padilha. É verdade. E o show que ele já tinha feito um outro filme, eu não sei se é antes, é anterior a esse, que é uma versão que são um batalhão de judeus que vão matando nazistas durante a Isso guerra é. também, que é uma versão para. Vai, são histórias diferentes, mas tem a mesma coisa dessa da coisa de vingança contra os algozes, E né? Digamos o assim. mesmo ator principal do filme em que eles matam Hitler está nesse Django Livre, Django Libertado, embora não seja o ator principal, mas é quem conduz toda a trama. Que é um ator brilhante, que agora o nome me escapa, não tem importância. Mas eu recomendo, isso tá na, sei lá, Netflix, é assim, cotadíssimo e tal, mas vale a pena ver quem não tiver aflição com violência em cinema, porque é aquela violência que te faz rir, né? É, Tamanha o estupidez. escravocrata ali, o fazendeiro escravocrata é o DiCaprio, né? Que faz, que ele tem É o uma coisa meio DiCaprio, caricata, exatamente. Né? E o Tarantino faz um papel, né? Até dou um spoiler: ele explode entre dinamites, faz uma cratera no chão. O filme é delicioso. Enfim, está feita a minha recomendação. Agora, se tem alguma, Zé. Não, diante do horário, nós temos muitas efemérides, essa é boa. Não, eu até vou atrás do filme. Eu lembro do trailer daquela época e tal. Eu vou tentar. Não às 3h30 da manhã, evidentemente. Tá. E você, Marrinha, tem alguma recomendação aos Eu nossos? vou fazer uma. É, vou fazer uma recomendação puxando para a efeméride para poupar tempo aqui. É, eu vi que está na efeméride aí o fim da União Soviética, e aí eu recomendo esse livro aqui, é meio grossinho, mas aqui. É, peraí, aqui. O Aí, Túmulo o de túmulo de Lenin, Lênin. do David Hemmick. É, o David Hemmick, para quem não sabe, era o jornalista da New Yorker e que fez a biografia do Obama, fez um monte de reportagens sobre boxeador, enfim, é um escritor brilhante. E ele era repórter correspondente na União Soviética quando a União Soviética estava acabando, do New York Times, salvo engano. E ele tinha convivência com toda a burocracia soviética ali durante o período Gorbachev, ali fim da negócio. Então o livro é brilhante, porque vai contando ali a maluquice que era aquela burocracia de um sistema que está, de um governo, um regime que está falindo, e contando de dentro. Ele tinha acesso, falava, e tinha acesso tanto com o povão, que ele andava na rua e conversava com as pessoas, e aí ele vai mostrando como era completamente diferente da realidade dos burocratas comunistas que estavam lá em cima. Então é um livro muito bom, eu acho, para entender por que que a União Soviética acabou, o regime foi se definhando, né? E é uma reportagem brilhante, assim, é meio grossinho, mas para quem quiser entender é ótimo. É da Companhia das Letras o livro. 3-0.
3-0, gol de quem? Romero. Mas sejamos justos com o passe de Yuri Alberto. Ainda não. Olha, eu quero fazer um registro aqui também, que você indicou um filme semana passada, e eu comecei a ver e não gostei e parei. O Música. Você não gostou, é? Quem ia assistir, não assista. É isso que o Trajano está falando. Não veja esse filme recomendado pelo Juca. Zé, eu vou te explicar, te dar a minha explicação. Quem me recomendou esse filme foi a Luísa, minha neta. Está bem na idade não, de gostar desse filme. Ele é engraçado, é curioso. Isso. Mas eu não e, talvez ele não esteja nesse momento para ver se... E eu achei os ritmos tão bons, assim, eu acho que eu estava atrás de uma coisa leviana, como diria Oswaldo Brandão. Pode ser. Como sinônimo de leveza. Então, ficamos por aí. Olha aqui, vamos pôr o olho nos tipos que a gente faz melhor, que o tema é seríssimo. Para eu não falar palavrão, porque essa é a vontade que me dá, de xingar esse patife com as piores palavras, eu vou começar com vocês. Primeiro o mais velho, Zé Trajano, depois o Rodrigo, depois eu dou um pitaco. Esse Elon Musk, o que fazer com esse cretino? Não, o pior de tudo, que é um cretino, que é um ser que se envolve em ditaduras cruéis e apoiando, amigo do Trump, quer interferir aqui no nosso dia a dia, é ver o filho do homem elogiando ele no Roda Viva ontem e no Congresso um grupo de deputados pedindo uma moção de apoio a essa pessoa. Aplauso. E aplaudindo. É uma situação difícil, não só para o Alexandre de Moraes, como para o governo brasileiro. Mas eu acho que tem que agir com força, sem medo de ser feliz, né? E porque a empresa aqui no Brasil diz que não é responsável pelo cumprimento das decisões, que é uma coisa internacional, só fora do Brasil, né? Eu não sei como é que vai acabar isso, não sei. Mas é de um ridículo atroz, é nojento mesmo, é nojento. Nós temos tantos problemas, Juca, tantos problemas para resolver. Agora vem essa figura tentar se meter aqui na nossa vida com ameaças e tal, e provocando esse reboliço todo e servindo para alimentar os bolsonaristas, né? Que querem ver a caveira do Alexandre de Moraes e estão apoiando com unhas e dentes essa figura deletéria que é esse Musk. Rodrigo! Então, Juca, esse X ou Twitter, na verdade, não é o principal negócio desse Elon Musk, né? Do Elon Musk. Ele é a mídia dele, é onde ele cria o barulho para fazer as coisas. E aí eu vi uma informação hoje muito interessante do repórter Vinícius Valfre, do Estadão, que fez uma matéria dizendo que há pouco tempo o governo brasileiro mudou uma regra relacionada ao uso de internet nas escolas, que prejudicou muito a empresa dele, que é a Starlink, que é a empresa de satélite que ele tem. Ele queria na Amazônia toda, lembra? Usar a escola da Amazônia. O que é a Starlink? A Starlink, pelo que estava posto para uso de internet, a velocidade que era exigida, você só podia usar a Starlink. Como abaixaram essa exigência, depois da matéria do Estadão, feita pelo Vinícius Valfre e Júlia Afonso, que é o núcleo de investigativo ali do Estadão, que é muito bem, faz um trabalho muito bem feito, e eles mostraram que essa empresa acabava favorecida pelas condições. O governo, Ministério da Educação, mudou a regra e agora aumentou a concorrência, justamente um pouco antes do que está acontecendo agora, que ele está com essa pressão em cima do Alexandre de Moraes e dizendo que aqui no Brasil tem ditadura e tal, não sei o quê. E eu não sei se é exatamente isso, mas, em geral, quando ele cria uma fanfarra na rede social, por trás tem algum interesse de negócio dele que ele está tentando, de alguma forma, impulsionar. Pode ser isso. Pode ser alguma associação com a direita brasileira que ele entenda ser benéfica, de alguma forma.
Porque esse discurso dele de liberdade absoluta, né? Não, é um discurso que, na verdade, ele já vem fazendo antes, é um discurso que só pega nessa extrema-direita, né? Que entende, que acha que pode falar o que quiser, inclusive mentir, ameaçar as pessoas, enfim. Então, eu acho que o que tem que se ver muito bem é entender quais são os interesses por trás desse ataque que ele está fazendo ao Supremo brasileiro. Bem, eu quero lembrar alguns aspectos. Primeiro, esse cidadão fala em liberdade de expressão, que é tudo que ele não respeita, inclusive no X, porque ele escolhe aquilo que ele dá mais importância, que vem ao encontro do que ele pensa, e esconde aquilo que ele considera crítico. Dois, ele fala em liberdade de expressão. Diz que no Brasil não existe, não é? E cala em relação à China, e cala em relação à Arábia Saudita, onde ele tem negócios. É, a Ele tem fábrica da negócios. Tesla é na China. A fábrica da Tesla é na China. Então, ele é um hipócrita, ele domina uma máquina mortífera de mentiras, e ele quer ter liberdade para disseminar mentiras pelo mundo afora. Particularmente no Brasil, que é um dos campos de batalha da extrema-direita, dado o tamanho do Brasil e o tamanho do mercado brasileiro. Então, é necessário ter isso com clareza. Claro, o presidente Lula não pode bater boca com um empresário. O presidente Lula bate boca com o presidente dos Estados Unidos, não com o empresário. O STF está aí para fazer cumprir a lei. Se ele infringe as leis brasileiras, ele tem que ser punido. E ponto. E ponto. É tão simples como isso. Agora, trata-se de um gangster. De um gangster como o Steve Bannon, o conselheiro, ex-conselheiro do Trump. É isto. É um adepto de outro extremista de direita, o terrorista Netanyahu. É ter isto com clareza. Porque isso aqui não é terra de ninguém. Só que não existe Dito essa isto, clareza, né, Juca? Não né? existe essa clareza. Não, não A existe essa extrema-direita clareza. está se alimentando Não, disso. Está vendo? o que Olha é aí. isso? O que é isso? Liberdade de expressão, censura, olha o que nós estamos vivendo. Isso aqui é uma ditadura. Isso. Muito bem. Eles não fazem ideia do que seja uma ditadura. Nós Ah. sabemos. Nós sabemos. O Grêmio continua perdendo do Huachipato 75 minutos lá na Arena Grêmio. Tá feia a coisa. Corinthians 3-0, 81 minutos de jogo. Vamos falar das efemérides do Zé Trajano. Tá uma festa pro Zé Trajano hoje. Eu Não, mas escolhi tem as muita, a gente tem que efemérides. cortar algumas, senão a gente sai amanhã daqui. É mesmo? Deixa eu ver aqui a oração. Temos 8h39. É, realmente temos. Vamos lá, vou cortar. Zé. Em 1891, no dia 9 de abril, foi fundado o Jornal do Brasil. Rimou. Você sabe que eu comecei a minha. Você sabe disso. Eu comecei Sim. profissionalmente no Jornal do Brasil com 16 anos, em 1963. Quando a sede do Jornal do Brasil era ali na Avenida Rio Branco. Era um prédio pomposo, bonitão, era um prédio, naquela época, quando foi fundado, era o prédio mais alto. Né? Depois ficou anos ali, depois a sede foi lá para. Eu não cheguei a pegar na Avenida Brasil. Eu Trabalhar no fui Jornal na do Avenida Brasil. Brasil era assim, era o máximo que você podia conseguir na carreira, naqueles anos 60. Brilhantes profissionais, né? Um jornal revolucionário, porque tudo começou no Diário Carioca, quando o pessoal foi se bandeou para o Jornal do Brasil, reformou graficamente o texto, aí veio aí conversa de jornalista, o Lide, o Sublide. Aprendi a faculdade que eu não fiz, fiz lá dentro, né? Com o meu primo Luiz Orlando Carneiro, com Alberto Diniz, com Carlos Lemos, com aquele Copidesc fantástico que tinha ali. E a sessão de esporte que me abrigou um garoto com 16 anos, e eu estava até tentando lembrar, quase todos já se foram, Demário Tognon, Dácio de Almeida, querido Marcos de Castro, que foi o meu primeiro chefe,
pai do nosso Lúcio e do Emanuel, né? Fernando Horácio, que fase bonita. E o Jornal Brasil apoiou a ditadura, assim como os grandes jornais brasileiros. O único jornal que não apoiou foi o jornal do Samuel, A Última Hora. O Jornal do Brasil tinha uma época que os classificados eram um fator de faturamento muito grande, um caderno de classificados. O Globo também tinha, né? Mas a imprensa escrita foi se perdendo, foi se envolvendo. E parece que a saída lá para a Avenida Brasil tentou fazer televisão, gastou dinheiro até por conta. Eu lamento muito o fim. Diz que tem o Jornal do Brasil ainda, né, Juca? Não sei se você... Tem, digital, né? Digital, né? Eles tentaram voltar com a imprensa um período, mas deu... Tentaram voltar com a imprensa daquele do dono lá da Fiorentina. Isso. Eu esqueci o Calixto, né? Eu acho que o nome dele... Não é Calixto. Ah, meu Deus, esqueci agora também. Mas se alguém tem que falar da imprensa brasileira... Catito, enfim. Catito, olha só. Catito mio, lembra? Não, Catito não mio, pedaço de cielo que Deus me deu. Mas olha, grande jornal, grande saudade. O Jornal do Brasil é inesquecível para mim. Essa tentativa de voltar no papel, Marrinha, de alguma maneira eu participei dela, porque fui contratado como colunista. Foi durante a Copa do Mundo de... Agora não 2000... sei, acho que a Copa do Mundo... De... 18, talvez? Foi mais atrás, Rússia. Né? Eu 18. Eu lembro da distribuição na praia. Eles estavam distribuindo na praia e tal, mas... Eu fiz coluna... Juca, falando nisso, você vai se lembrar. Nós dois tivemos coluna no Bundas do Ziraldo. Bundas do Ziraldo. Eu ia falar disso. Tem uma coluna sua que eu não gostei, critiquei, o Ziraldo teve que entrar no meio, que não queria que nós dois não brigássemos. Lembra disso? Sabe qual era o tema? Não. Estaduais. Campeonato estaduais. Era esse o tema. Quem era contra e quem era a favor? Eu a favor. Eu era contra e o Zé a favor. E o Ziraldo entrou e falou, pelo amor de Deus, eu não fiz uma revista para vocês brigarem. Mas, ô Ziraldo, essa briga vem de anos e vai continuar e não passa nada. Né? A revista Bundas foi criada como resposta à revista Caras. A revista Caras foi lançada por um bando de argentinos que veio aqui para o Brasil, se associou à Editora Abril, e era a revista que coroava o neoliberalismo, a revista das celebridades, das subcelebridades. Levava os granfinos para ilhas, para hotéis granfinos e tal, não sei o quê. E o Ziraldo de Marra lançou Bundas no lugar de Caras. E a gente, eu ia falar disso, porque eu vou falar ainda do Ziraldo. Bom, da fundação da Companhia Siderúrgica Nacional, em 1941, eu já falei, né? Também no dia 9 de abril, fundada pelo Getúlio Vargas. Aliás, não sei a quem pertence hoje, já mudou de mãos tantas vezes, eu não sei a quem pertence hoje. Eu tenho 91. Ações da CSN. Por incrível que pareça. A bênção, padrinho. Um pouquinho, né? Um pouquinho, mas eu tenho. Jornalista que tem ações é uma raridade. Eu nunca tive uma ação... Né? Dinheiro. Não tenho muito dinheiro, Juca. Tá certo. Olha aqui. Em 91, o 9 de abril marca o começo do fim da União Soviética, quando a Geórgia se separa da União Soviética. Não fez mal algum à humanidade, ao contrário. Eu vou pular o Paul Robeson, porque eu só citei o Paul Robeson, que foi um cantor, um ator de teatro, também de cinema americano, foi o primeiro Otelo negro da história do teatro. Ele trabalhava em Londres e foi convidado para fazer o Otelo de Shakespeare. É um negócio marcante na história do teatro, mas para mim é porque ele canta um Old Man River, que não existe ninguém que cante parecido. E olha que há gravações fabulosas do Old Man River. Ray Charles tem uma que é assim, extraordinária, mas o Paul Robeson, aquela voz de barítono, é um negócio que eu recomendo, procure na internet, que vale a pena. Então, Zé, vamos lá. Fariam anos hoje. Vou fazer um pacote com os três. Três atores. Vamos ver se eu sei, né? Mazzaropi,
Jean-Paul Belmondo e Jean-Maria Volonté. Os três Nossa, fariam anos hoje. você fez uma mistureba aí, difícil de eu Sim. colocar. O Parece mais Jean não. Maria Volonté foi um grande Sim. ator, e também ativista e tal, e ele participou de filmes antológicos, por exemplo, o Branca Leone, ele não é o ator principal, mas participa, não é? Ele pegou aquela geração de cineastas italianos muito importante, né? O Belmondo, você pega cinema francês, tem que lembrar do Belmondo, né? O acossado. Você sabe que o Lembra? Acossado, a cena final do filme, onde ele morre, tem com tiros que dão nele pelas costas e tal, o nosso amigo Otávio de Barros tem um Sim. apartamento em Paris, onde mora o filho dele, o Thomas, que é exatamente em frente onde Onde? foi feita essa cena. Impressionante. Tá. Ora, o Belmondo era demais, né? É um É o grande filme do ator, Godard, grande. né? Hã? O Acossado é do Godard. Agora, era o primeiro filme famoso do Godard. Não sei se é o primeiro filme Tá. dele ou o filme que teve um pouco mais de divulgação e famoso. 4 a Agora, o 0 para o Belmondo, Corinthians. 4-0. É. Agora, o Mazzaropi, que você botou aí no mesmo pacote, foi a grande bilheteria do cinema nacional nos anos 50, 60, com esses filmes aí focalizando o Caipira, né? O Jeca. Então, ele fez uma série de Jeca no Japão, Jeca não sei o quê e tal. Ele era sempre o mesmo, né? Fazia muito sucesso na época que as pessoas iam ao cinema, principalmente no interior, tinha muito cinema ainda, nas praças, né? Cinema de rua, né? E ele morreu, ele Taubaté tem lá. Não sei se ela tem a fazenda Mazzaropi, o Museu Mazzaropi. Eu acho que tem um museu ainda Mazzaropi lá. E Entre aqui tinha um outros, centro ele... cultural, que não tinha na Bela Vista. Sim. Centro Cultural Amácio, porque o nome dele não é Amâncio, é Amácio Mazzaropi. Márcio, ele fez, entre outros, um filme que está na Corintiano. história do cinema mundial, corintiano, exatamente. Corintiano. Concorrente ao Oscar, não ganhou por um dessas coisas, melhor filme estrangeiro. O Rodrigo não avalizará essa informação minha. Muito bem, Zé. Em 1994, num 9 de abril, morreu Mestre Marçal. O mestre Marçal, esse que morreu aí, era filho do Marçal. Aí você fala, e aí? O Marçal foi um grande compositor, era uma dupla famosa, Bide e Marçal, que fizeram grandes sucessos, tiveram grandes. Agora é Cinza, por exemplo. É Bide e Marçal. O Marçal é filho, então, desse Marçal lá, compositor. O Marçal foi diretor de bateria de várias escolas. Chegou até a ter um show, você viu aquele show do Chico Buarque, ele dança com o Mestre Marçal? Sim. Agora, meu professor aqui de dança e tal, Marçal vai para frente do palco, dança com o Chico. E além disso, tem uma família toda e tem o Marçalzinho, grande ritmista, grande percussionista, que não sei se é namora nos Estados Unidos, já gravou com grandes grupos americanos, ingleses, rock, de músicos brasileiros que moram fora. Marçalzinho, grande mestre Marçal. Agora é cinzas, tudo acabado e nada Esse é mais. do Isso é pai do pai dele. dele. Muito bem. Lélia Abramo morre num dia 9 de abril de Grande 2004. Lélia Ela Abramo, né? nasceu. Grande Lélia Abramo. Grande Lélia Abramo, cuja cena, assim, que eu testemunhei, não foi nem no teatro, nem na TV, foi na casa do Lula, ainda em São Bernardo, com Dona Marisa, na véspera de 1º de maio, haveria a missa na Catedral de São Bernardo e se anunciava que o Lula seria preso lá. Lula, então, cassado como dirigente sindical. E havia dúvidas, as pessoas se dividiam se o Lula devia ir à missa e ser preso ou não devia ir à missa
para não ser preso. Em meio à discussão, ouve-se a voz de Lélia Abramo. Lula, a carruagem da história só passa uma vez na frente da casa da gente. Tome a carruagem. Vá à catedral. Dona Marisa olha para o Lula e diz: ela tem razão. O Lula vai e não é preso na catedral porque eles não tiveram coragem. Tanta gente tinha. É uma das fundadoras do PT, né? Isso. Ela era irmã do Cláudio Abramo? Ela era irmã de Cláudio Abramo. E de, prima do de Perseu Abramo. Prima. Exatamente. Família de jornalistas, Cláudio Abramo e Perseu, maravilhosos jornalistas. Muito, muito importante também na formação aqui da Folha e do Estadão. E, finalmente, morreu em 2011, nascido em 41, morreu aos 70 anos de idade, Reale Júnior. Oh, o grande correspondente do Reale. Que saudade do Reale. O Reale era uma espécie de embaixador, né? Brasileiro, lá em Paris. Ele, durante a ditadura, ele foi embora para Paris, fugiu do país, se exilou, se auto-exilou, levando as filhas, né? E arranjou emprego. Mas ele se notabilizou. Eu não sei se o Rodrigo lembra, quando ele falava que as margens do o noticiário que ele fazia da Outrora, Jovem Pan, né? Eu cheguei a trabalhar no Estadão um período que ele era ainda correspondente, né? Final da década de 90, início de 2000. Isso. Então, eu lia, né? Mas como eu trabalhava no esporte, não no internacional, não chegava a conversar com ele. O Odemário, sim, que você citou ali do JB, ele trabalhava para o Estadão também, né? Assinava Alfonso Simone, né? Então, eu pegava os textos do Odemário várias vezes. Eu escrevi os textos do Alfonso Simone, de vez em quando. Ele é seu dono. Mas o Real, então... O Hélio tinha a Rádio Jovem Pan, aqui as margens do Sena, da Rádio... Da Maison de Presse, as margens do Sena. Eu ouvi esses trechos. Júnior para Jovem legal. Pan. Pessoa isso. Doce, e companheira, ele... carinhosa, abrigou muitos brasileiros que se exilaram em Paris, isso. Entendeu? Isso. Tem muita saudade e me emociona vendo assim, a foto do querido Hélio. E bonito, né? Grande figura. Bonitão. Grande figura. Fica aqui a nossa homenagem. As filhas dele são profissionais muito bem sucedidas na vida. Uma das filhas, inclusive, é uma modelo famosa na França. Atriz e modelo. Ela foi o rosto da, não sei se Lancôme, uma dessas empresas do grande. Isso, hein? Contracionou com a Alain Delon. Isso. Muito bem, vamos terminando o nosso cartão vermelho. Eu vou dar o meu cartão dourado, evidentemente, para Ziraldo. Por tudo que Ziraldo significou, por tudo que Ziraldo significa, por tudo que Ziraldo haverá de ainda significar no Brasil, como autor de histórias infantis, como cartunista de mão cheia. Ele fez os maiores cartuns da história na primeira página do Jornal do Brasil, quando o Corinthians invadiu, a torcida do Corinthians invadiu o Rio em 76, uma criança tomando sopa e berrando para a mãe: "Mãe, caiu um corintiano na minha sopa!" Nunca vou me esquecer desse cartoon. Fez a revista Bundas, como lembrou Zé Trajano. É um brasileiro notável que ficará para sempre. E o meu cartão vermelho eu vou dar depois que o Zé Trajano e o Rodrigo derem o cartão dourado deles. Olha, o dourado, a gente podia até mudar um acordo do cartão dourado hoje, eu falei cartão Flictis, que é um livro do Ziraldo, que fala das cores, é um livro infantil, né? Foi muito famoso, vendeu muito. Você esqueceu do Menino Maluquinho, né? Eu falei do Menino Maluquinho. Turma do Pererê. Ziraldo, olha, esse cartão dourado nós vamos dar durante meses, até o final do ano, sempre lembrando do Ziraldo. Você sabe que eu não... Diante do cartão dourado, que é tão legal dar um cartão para uma pessoa tão generosa, boa, inteligente, como o Ziraldo, que eu fico sem...
motivação para dar vermelho por alguém? Juro a você. Olha, o cartão dourado para o Ziraldo fez o menino maluquinho e eu o chamei de o velhinho maluquinho. Diga, Rodrigo. Eu acho sempre legal esses artistas ou jornalistas, como a gente possa chamar o Ziraldo, que transcendem geração, né? Eu li Ziraldo quando eu era pequeno, minha mãe me deu o Menino Maluquinho, eu li a história do Flamengo, feita pelo Ziraldo, que ele fez uma história do Flamengo em quadrinhos na época, e essa é uma lembrança que eu tenho da minha formação como torcedor. E vocês estão falando do Flix, o meu filho Pedro, que vai fazer 5 anos agora, 4 para 5, ele estava com o Flix outro dia aqui, ele tem o Menino Maluquinho também, os mais velhos também todos leram. Então, no domingo, no Maracanã, o Flamengo fez uma homenagem bonita, botou o Ziraldo no telão, e foi uma coisa que eu vejo pouco no estádio. Teve um minuto de silêncio, foi respeitado, e a torcida aplaudiu muito quando estava a imagem dele, uma foto dele com a camisa do Flamengo, fazendo um símbolo do Gabigol, ele já velhinho e tal, não sei o quê. Foi um momento muito bonito antes do jogo, né? Então, é desses artistas que ele conecta os pais, filhos, netos, né? Vai levando todo mundo junto. Né? Muito bem. Então, agora a vinheta do cartão vermelho. E o meu cartão vermelho vai exatamente para o minuto de silêncio no Brasil. Porque a insensibilidade de quem propõe o cartão vermelho, somada a deseducação e a ignorância, né, que infelizmente campeia pelo país afora, faz com que, em regra, os minutos de silêncio não apenas não sejam homenagem, mas se transformem em verdadeiros desaforos a quem deveria ser homenageado. No Maracanã, de fato, porque bem apresentado, um minuto de silêncio para um personagem carioca, embora fosse mineiro, como era o Ziraldo, fez com que o torcedor o homenageasse, como ele merecia. Não precisa ser necessariamente com silêncio, pode ser com aplauso, é até melhor. Mas no Maracanã se deu assim. Na Fonte Nova, ao contrário. Em outros estádios do Brasil, também a CBF quis homenageá-lo e as pessoas continuaram cantando o hino do clube, a não sei o que e tal, nem aí, como em regra não estão nem aí. Ou você prepara, ou você anuncia pelo alto-falante, atenção, daqui a 2 minutos vamos prestar uma homenagem a fulano de tal que fez isso, isso, isso e aquilo. Você toca o toque de silêncio. Veja a diferença quando você vê um minuto de silêncio nos campos da Europa. Né? Os jogadores se reúnem no meio de campo, há o toque de silêncio, o telão mostra a figura. Aqui no Brasil, tanto o hino quanto os minutos de silêncio, e o Nelson Rodrigues já dizia isso, né? Que no Brasil a torcida vaiava até minutos de silêncio, que dirá o hino nacional. Né? Houve um momento da ditadura, que para que não se vaiasse o hino nacional no Maracanã, entrava a banda no Corpo de Bombeiros, que sempre foi uma corporação muito querida pela população. Aí se eles pusessem a banda no Exército, tomava uma vaia colossal. Então, não é possível, eu falo isso há anos, que quem organiza jogos de futebol no Brasil não tenha sensibilidade de olhar para isso e dar uma outra solução. Enfim, esse é o meu cartão vermelho. Fiquem aberto o cartão vermelho do Rodrigo. O Zé Trajano já disse que, diante do cartão dourado do Ziraldo, ele não tem apetite para dar cartão vermelho. Só lembrando que no programa que vem, né, a gente vai comentar a primeira rodada do Campeonato Brasileiro. Não é isso, Rodrigo? Sim. Sim. Isso. Começa sábado com o Bahia e Inter, é o primeiro jogo. Né? Tem outros ali, mas tem o Bahia e Inter, é o primeiro jogo. Eu estou um pouco com o Trajano. Assim, você falou do Ziraldo aqui, eu fiquei sensibilizado. Então não consegui, não quero mal a ninguém nesse momento, digamos assim. Não tem ninguém aí eu querer enxovalhar nesse momento. Nossa enquete, Manchester City, 45%, Liverpool, 28%, Arsenal, 27%, quer dizer, o time do Zé Trajano é o que está menos.
Tá, é, passei. O Lívia passou. Eu vou ligar pro Tresto. Eu pedi pro meu filho botar no Liverpool aqui, enquanto a gente estava aqui. Oh, o Ávila foi para o último lugar. Primeiros, Zé. Os filhos do Os últimos do serão os primeiros. Fique tranquilo que os últimos serão os primeiros. Muito bem, amanhã, 9 horas, tem o All Sport News com Júlio Gomes. 11 horas, de primeira, com Domitila Becker e PVC. Às 18, tem o Fim de Papo com Marília Ruiz e Renato Maurício Prado. Na sexta-feira, tem 9 horas da manhã, posse de bola. Você dá 4-0 Corinthians, hein? Só para. Corinthians ganhou de 4-0 e o Grêmio perdeu de 2-0. Uhum. Último gol do Corinthians. O último gol do Corinthians feito por Pedro Raul. Eu não vi direito o jogo, evidentemente, mas daqui a pouco vou me sentar e fazer uma nota para o blog chamando Romero, o nosso Romário. Até terça, 7:30 da noite. Até lá. Valeu, gente. Até mais. Um abraço. Qual? Wow.